You called me out upon the waters, the great unknown, where feet may fail. And there I find you in the mystery, in oceans deep, my faith will stand. E aí, galerinha, tudo bem com vocês? Seguinte, esse aqui é um vídeo um pouco diferente, eu vou tentar não me prolongar muito. Esse aqui é o vídeo que vocês pediram muito pra fazer, que é eu me preparando pro furacão. Mas eu queria tirar um tempinho aqui no começo do vídeo, só pra tá falando um pouco sobre esse furacão. Tem gente que talvez nem saiba que esteja acontecendo isso aqui na Flórida, mas é real. Mas antes, rapidinho, só falar uma coisa pra vocês, muito obrigado de coração por todas as mensagens que vocês têm me enviado no Instagram, no direct. Eu tenho lido todas, não dá pra responder todas porque foram muitas, elas atualizam muito rápido. Mas muito obrigado mesmo. Se você já quiser me seguir, segue aqui, tá aparecendo na tela, arroba Felipe Andrade P lá no Instagram. Eu tô falando com vocês, tô fazendo live sempre que dá lá pra falar do furacão, falar que tá tudo bem, tudo certo. Então se você quer me seguir, já segue lá, beleza? Então muito obrigado mais uma vez de coração, todo mundo tá mandando mensagem, todo mundo que tá fazendo montagem e tudo mais. Isso é muito legal, ver esse carinho que vocês têm por mim, principalmente num momento desse, que não é um momento fácil. Mas galera, como eu falei pra vocês, eu vou tirar aqui um tempinho só pra falar rapidamente desse furacão. O furacão Irma, que é como eles nomearam, ele tá sendo considerado o furacão mais forte da história. Pra vocês terem noção, aconteceu um furacão muito famoso aqui há 25 anos atrás, chamado Andrew. E esse furacão, ele não foi tão forte quanto tá sendo Irma, e ele destruiu cerca de 60 mil casas, muita coisa. Então, não são notícias boas que a gente tem recebido pra quem tá aqui. Os Estados Unidos, ele é muito legal porque ele prepara muito bem as pessoas. Então, como eles já sabiam que isso já estava acontecendo, então já faz um tempo que eles estão preparando as pessoas, mandando as pessoas ir nos supermercados, comprar mantimentos, comprar primeiros socorros. Eles meio que enviam pro celular da gente, ele meio que bota no noticiário, bota em todo canto, explicando coisas que você vai precisar, forma de proteger sua casa, a janela, tudo isso. É meio que a gente vai fazer nesse vídeo de hoje, tá? A gente tem muita coisa diferente pra fazer. Eu sei que vocês adoram esse tipo de conteúdo diferente, mas galera, uma coisa que é muito importante, isso não é brincadeira, tá? Isso daqui não é um vídeo que vai ser um vídeo engraçado, algo do tipo, isso aqui é uma coisa séria. Obviamente eu não quero passar desespero, nenhuma coisa do tipo pra vocês, porque quer queira ou não, eu tô tentando manter minha tranquilidade, sabe? Não é algo fácil num momento desse, vai ser minha primeira experiência, eu vou fazer de tudo pra não passar sozinho, eu provavelmente vou estar lá indo pra casa de um pessoal que eu morei antes de morar com os Nigos, pra não precisar passar por isso sozinho, porque eu não tenho ideia de como vai ser, o furacão pode chegar aqui e simplesmente destruir toda essa janela, a casa pode inundar, exatamente. Então a gente corre todos esses riscos, ou seja, isso não é brincadeira. Mas eu sei que vocês gostam muito dessas coisas, eu sei que não só gosta como diversão, mas como vocês querem saber como a gente tá. Então eu vou tentar tá gravando tudo que eu conseguir. Obviamente que eu não vou sair que nem um doido lá no meio do furacão, não vou fazer isso, mas a gente vai estar tentando fazer umas coisas aqui do tipo, a gente vai lá no Walmart agora. E pra vocês terem noção, agora são 3h23 da manhã, exatamente. Felipe, você tá louco, por isso que eu tô com essa cara de sono, porque eu deixei pra ir agora em madrugada, porque eu passei mais cedo lá, umas 11 horas e pelo Walmart, e simplesmente o estacionamento estava lotado, era impossível, não tinha como. Então eu falei, como o Walmart é 24 horas, vamos deixar pra ir lá mais tarde, quando der mais ou menos 3 horas da manhã, e a gente vai lá pra ver. Então a gente vai fazer isso junto agora. Esse vídeo aqui a gente vai estar meio que ajeitando aqui a casa, a gente tem que preparar, tem que tirar esses computadores daqui, tem que ajeitar a porta, tem que colocar coisa na frente pra poder não correr o risco de inundar, tem que ajeitar a garagem. Então a gente tem muita coisa pra fazer. Eu espero que vocês gostem desse vídeo. Isso aqui foi uma breve explicação sobre o furacão Irma também. Por favor, galera, esteja em oração, não só por mim, mas por todos nós aqui da Flórida. Se Deus quiser, vai dar tudo certo, a gente vai passar por isso. Então, vamos lá. Eu sei que tem muita gente também que fica preocupado com a Clique. Então, galera, não se preocupe. Ela tá aqui, eu acho que ela tá dormindo, não sei, vamos ver se a gente acha ela. Ela sempre fica aqui desse ladinho, olha ela ali, a bichinha. Não se preocupe, que a Clique é minha companheira, ela que é minha companheira aqui na Nigo House enquanto eu tô sozinho. Vocês acham mesmo que eu ia acompanhar minha companheira num momento desse? Pelo contrário, então pra onde eu for, a Clique vai. Se eu for pra debaixo da casa, se eu for pra cima do telhado, se eu for pra outra casa, eu não sei, pra um abrigo, eu não sei. Mas a Clique vai comigo aqui, ó, na mãozinha ela vem comigo o tempo todo. Então não vou abandonar a Clique, vai levar tudo, vou levar comida. Olha ela aqui, olha. Aqui ela veio dar um oi pra vocês, galera. E aí, Clique? Pronto pra enfrentar esse furacão? Parece que ela sabe, já quer sair da casa, já quer ir embora, quer ir atrás de comida também. Tá aqui o biscoitinho dela todo dia. Então, Eagle, tô dando todo dia o biscoitinho dela, como você me ensinou. Então, galerinha, vamos pegar a chave do carro, a carteira, e agora partiu Walmart. Galera, acabamos de chegar aqui no Walmart. Bom e velho Walmart, como todos vocês já conhecem. E aconteceu uma coisa muito
meio que aterrorizante quando eu tava vindo pra cá. Do nada eu tava vindo e meu celular simplesmente começou a tocar um barulho. Só que meu celular, ele é ligado com o som do carro, que eu fui escutando música por ele. E dele começou um barulho estranho. E aí quando eu fui ver, ele tava vibrando muito. E simplesmente tava aparecendo essa mensagem de alerta do furacão. Então pra vocês verem como eu falei, eles aqui já começam a alertar logo. Então eles meio que já estão avisando tudo que você vai precisar, tudo que você vai precisar pegar, comprar pra você ficar o máximo possível. Então vamos agora, vamos entrar. A gente tem que ir atrás de comida, principalmente enlatada, porque existe uma grande possibilidade de faltar energia e a gente não sabe por quanto tempo. Então vamos lá dentro, vamos tentar procurar comida enlatada. Eu não sei se eu vou achar, porque quando eu vim mais cedo já não tinha muita coisa. Sorte que eu já tenho algumas coisas que lá em casa guardado dentro do móvel, então vai ajudar um pouco. Então vamos ver se a gente acha alguma coisa ali. Galera, eu acabei de chegar aqui na seção de pão e eu quero mostrar pra vocês. Olha isso daqui. Dá uma olhada nas prateleiras como estão. Esse daqui é um dos Walmart mais famosos que tem aqui. Isso tudo é a seção de pão. Não tem mais nenhum pão. Ali é tipo umas massas que tem, que você pode fazer, mas de qualquer forma precisa usar o forno, então se falta energia já era. Mas olha isso aqui. Não tem mais nada. Nenhum pão. Acabou tudo. A minha sorte é que já tinha pão em casa separado. Tem dois sacos que eu já tinha comprado, então a gente não vai ter problema com pão. Eu dei sorte. Mas pra quem deixou pra comprar agora, já era. Simplesmente não tem como. Galera, essa daqui é a seção de biscoito. Dá uma olhada como tá isso daqui. Já não tem quase mais nada. Acho que os biscoitos que sobraram foi tudo que ninguém gosta ou que é ruim. De qualquer forma é biscoito. Eu vou procurar algum por aqui, ver se eu gosto de algum. Independente de gostar ou não, eu vou ter que levar alguma coisa. Então eu vou ver se eu encontro algum aqui interessante, eu não sei. Tem alguns que aparentam pelo menos ser bonito, então talvez eu leve. Mas uma coisa que ninguém pegou foi isso aqui. Como assim? Como é que pode ninguém pegar Nutella? Não é possível. Uma Nutella, galera. Agora eu tô muito preocupado. Mas assim, muito. Eu acabei de entrar na seção de bebida. E olha isso daqui. Não tem mais nada. Nada. Galera, talvez muitas pessoas estejam encontrando um problema muito grande. Porque não tem mais água aqui. Exatamente. Toda a água acabou. Simplesmente acabou. Eu não sei se eles vão fazer restock a mais, porque agora mesmo tem um cara aqui do meu lado. Eu não vou filmar ele, mas ele tá colocando algumas bebidas. Frappuccino. Mas frappuccino tem bastante lá em casa, eu não vou comprar. A minha sorte foi que eu comprei água antes e já deixei. Se lembra daquele copão que os Nichols fizeram, frappuccino? Pronto, eu peguei e enchi eles de água. Então eu tenho bastante reserva de água. De qualquer forma, para o lugar que eu vou também, tem muita água lá. Então eu tô tranquilo com água. Mas eu fico pensando no desespero do pessoal que vai vir depois. Então eu acho que eles estocam meio que todo dia, bota o restoque de novo de água. Eu sei que lá do lado de onde eu moro também tem um supermercado que é o Publix. Então se eu precisar de alguma emergência assim, eu posso ir lá a qualquer hora. Mas galera, tá impossível. As bebidas mais usadas aqui. Claro que tem esses aqui, que é meio que uns espumantes, tem Gatorade ali. Mas ele tem essas coisas, mas as bebidas mais usadas, que o povo mais consome, não tem. Acabou, simplesmente acabou. Bom, galera, encontramos um grande problema aqui, que eu vim principalmente pra comprar comidas enlatadas. Porque, como eu falei, água eu já tinha, pão eu já tinha, pra poder comprar comida enlatada. Só que eu não achei. Simplesmente todas as prateleiras estavam vazias, acabaram. E eu perguntei pra uma das pessoas que trabalhava aí se eles estavam fazendo meio que restock todo dia e tudo mais. E ele falou pra mim que sim, que é porque eu tinha vindo muito tarde. Então esse foi o risco que eu corri. Mas a gente ainda tem tempo aqui. Então amanhã a gente vai voltar aqui no Walmart pra poder estar comprando mais coisas. Depois eu junto tudo, mostro pra vocês tudo que eu comprei. Beleza? De qualquer forma, o pessoal que eu vou ficar lá na casa deles, eles já compraram bastante coisa também. Então a gente tá tranquilo aí por enquanto com a parte de comida. Tem algumas coisas que eu preciso comprar ainda, que eu quero comprar um power bank pro meu celular, porque a gente pode ficar sem bateria. Se a gente ficar sem bateria, complicou. Que a gente pode ficar sem energia e aí não vai ter como carregar celular. E eu preciso, porque preciso me comunicar. Eu espero que o sinal também não acabe. Eu não sei como vai ser. Eu não sei, vai ser uma experiência que eu nunca passei na minha vida. Eu espero que dê tudo certo. Vai dar. Mas agora eu tô morrendo de cansaço. Vamos voltar pra casa, descansar. Amanhã a gente tem que preparar nossa casa, ver direitinho tudo que a gente vai precisar. Ainda falta comprar bateria, o power bank e outras coisas. Mas vai dar certo. Vamos pra casa agora. Galera, enquanto eu vinha pra cá, eu percebi que a gente precisava de gasolina. Não muita, porque meu tanque tá mais ou menos no meio. Mas uma coisa que eles dizem é pra você abastecer seu carro. Então é algo muito importante. E aí eu tava voltando do Walmart. São quase 4:30 da manhã pra vocês terem noção. E eu vim num posto. E só pra vocês terem noção, olha isso daqui. Todas as bombas de gasolina estão sem gasolina. Isso vermelhinho aqui mostra que basicamente não está funcionando.
o que é que muita gente fez? Eles vinham com galão e enchiam o galão de gasolina para ter gasolina extra. Então a gente vai ter que sair amanhã também para mais essa. A gente vai ter que sair em busca de um posto que tenha gasolina para poder encher nosso carro. Mas vai dar certo. Provavelmente isso aqui mesmo, que é aqui perto de casa, amanhã já vai reabastecer e colocar mais gasolina. Então a gente tem que vir aqui cedinho para ver se a gente consegue encher o carro, beleza? Bom, galera, acabei de chegar em casa. E vocês viram mais ou menos como é que tá a situação aqui. Não tem mais nada. Não tem comida de supermercado, não tem gasolina, não tem nada. A sorte é que eles todo dia meio que restocam, mas acaba rapidamente. Se você for no Walmart pela manhã ou pela tarde, ou até mesmo à noite, você vai ver a loucura. É porque, eu não sei se vocês conseguiram ver muito bem, mas o estacionamento até que tinha muita gente, dentro do Walmart tinha muita gente, eram 4 horas da manhã, vocês têm noção disso. E agora a gente tentou abastecer e não conseguiu porque não tinha gasolina mais. Uma coisa muito legal é que o governo, ele meio que oferece abrigos pra você ficar, então isso é algo muito legal. E muitos deles ficam dentro das escolas. Eu sei que vocês sabem que aqui dentro do condomínio da gente tem uma escola. Bom, galera, acabei de chegar em casa. E vocês viram mais ou menos como é que tá a situação aqui. Não tem mais nada. Não tem comida de supermercado, não tem gasolina, não tem nada. A sorte é que eles todo dia meio que restocam, mas acaba rapidamente. Se você for no Walmart pela manhã ou pela tarde, ou até mesmo à noite, você vai ver a loucura. É porque, eu não sei se vocês conseguiram ver muito bem, mas o estacionamento até que tinha muita gente, dentro do Walmart tinha muita gente, eram 4 horas da manhã, vocês têm noção disso. E agora a gente tentou abastecer e não conseguiu porque não tinha gasolina mais. Então a gente vai tentar... Amanhã eu vou lá pra tentar descobrir se essa escola vai ser algum abrigo. Então se for, já é uma coisa muito boa, porque fica aqui muito perto, é só ir pra lá. Qualquer coisa, qualquer perigo, é só ir pra lá que dá tudo certo. Que aí fica tudo bem, porque essas escolas, elas são preparadas pra isso. Eles desenvolvem elas já pensando nisso. Mas galera, amanhã vai ser um longo dia, a gente tem muita coisa pra fazer. Eu vou descansar agora que eu tô com muito sono e eu vou ter que acordar cedo. Agora já são quase 5 horas da manhã, eu tô com muito sono mesmo. Mas vai dar tudo certo, pensamento positivo e amanhã a gente tá de volta.